esse dinheiro é seu? Olha aqui, tá aqui no chão, ó. Ah, é meu sim, dona. Eu deixei cair aqui. Obrigado, viu? Olha, mas cuidado da próxima vez, porque alguém pode passar e pegar seu dinheiro, tá bom? Obrigado. Tchau, eu vou fazer uma entrevista de emprego, eu tô um pouquinho atrasada. Boa sorte. Com licença. Não me diga que você veio pra entrevista de emprego. Não é possível, não, gente. Pelo amor de Deus, de chinelo? Como assim? Você veio pra uma entrevista de emprego de chinelo? Mas... você não se enxerga, não. Pelo amor de Deus. Ô, minha senhora, eu acho que aqui não é o seu lugar. Eu acho que você poderia até se retirar, porque não existe você estar no estabelecimento dessa forma, pelo amor de Deus. Olha a recepção desse lugar. Olha o tamanho do currículo dela. Mas é o que eu tenho, moço. Eu só consegui fazer isso aqui, ué. É um currículo. Ah, não. Olha isso aqui, minha filha. Você tá vendo essa pasta desse tamanho? Isso aqui que é um currículo. Tá vendo? Currículo farto. Exatamente. Não, você também pode nem precisa nem ficar mostrando o seu, que você não vai adiantar nada com essa vaga de emprego já é minha. Ô, meu amor. Eu acabo com você numa dentada só, tá bom? Não, peraí. Calma aí. Antes de eu discutir com você, tá sentindo esse cheiro? Você veio andando, tá suada, fedendo, é isso mesmo? Não é possível. Você veio andando? Ah, não, já sei. Pegou condução, aí não tinha condição... Até onde deixou ela teve que vir até outro lugar. Ah, não, gente, só me faltava mesmo, viu? Eu vim andando, porque ainda não aprendi a voar. Ué, mas você poderia ter um carro, né? Se você fosse bem sucedida, você teria um carro. Precisaria voar. Ih, tá de grosseria com a gente? Pelo amor de Deus, você toca, garota. Quem você tem que abaixar a cabeça pra gente. Que você é? Qual que é a sua formação? Me diz aí. Formou em quê? Em nada, né? Bom dia, meninos e meninas. Hoje vocês estão aqui porque vocês vão ter uma entrevista de emprego daqui a pouco aqui nessa empresa renomada de engenharia florestal. E eu quero que vocês comecem a ser atendidos do maior currículo para o menor. Lembrando que a entrevista é para uma vaga. A vaga de engenheiro florestal chefe da nossa empresa. Com licença. Por favor, me acompanhe. Ai, se é o maior currículo, sou eu. Eu vou primeiro, então. Pelo amor de Deus, minha querida. Sou eu. Dá licença a você. Uai. Aqui, senhor, aqui está o seu terno, tá bom? Os candidatos já chegaram, já estão sentados esperando o senhor. Perfeito. Ai, ai. Boa tarde. Boa tarde, chefe, tudo bem? Não, eu tô te chamando de chefe porque assim, né? Eu vou vencer essa disputa, obviamente. Boa tarde. Bom, eu quero começar essa entrevista de emprego perguntando pra vocês o porquê que cada um acha que deve trabalhar nessa empresa de engenharia florestal aqui comigo. Bom, porque eu acho que eu sou a melhor pessoa para trabalhar nessa empresa, porque eu tenho o melhor currículo. Eu já trabalhei em várias e várias empresas gigantescas, assim, eu formei na melhor universidade, né? Fiz pós-graduação, eu fiz doutorado, eu fiz mestrado. Então, assim, eu acho que, sem sombra de dúvidas, eu sou a melhor pessoa apta a estar trabalhando aqui com o senhor. E a senhorita? Meu amor, querido chefe, olha o tamanho do meu currículo. Diferente de outras pessoas que não tem nem duas folhas de currículo, eu, além de ter mestrado, doutorado, ter estudado numa das melhores universidades desse país, eu trabalhei na Warner. Você conhece a Warner? É simplesmente uma das maiores empresas de engenharia. Eu saí lá porque eu precisava buscar novos rumos para minha carreira. E eu também gosto do suporte e do nome que tem a sua empresa. Excelente, mas me diz quanto ao caráter de vocês. Como que vocês funcionam? Como que vocês agem de acordo com as outras pessoas na rua? Ah, isso é o de menos. Eu sou uma pessoa super amável. Eu sou boa com as pessoas, sou gentil. Eu também. Eu sou uma pessoa, assim, com caráter exemplar, assim. Eu sou humilde. Eu não tenho preconceito com ninguém. Eu trato todo mundo da mesma forma. Eu sou uma pessoa muito bem. Eu sou honesta, que é muito importante. Tipo assim, o meu caráter vale mais que qualquer coisa. E a senhorita? A senhorita até agora não disse nada? Eu vou falar pro senhor. Eu tenho um currículo. Não estudei nessas universidades caríssimas que eles estão falando, não. A minha foi bem simples, mas eu acredito que eu sou capacitada para esse cargo. Independente de ficar aqui discutindo o currículo deles, não. Eu tenho a minha qualidade e o senhor pode ver pelo meu currículo. Qualidade que cabe em duas páginas. Pois é. Não interessa, senhorita. Com certeza ela tem mais caráter que qualquer um de vocês dois aqui. Vocês acham o quê? Que eu sou idiota, gente? Vocês não estão me reconhecendo, não? Olha aqui. Lembra disso? A roupa que eu estava usando ali embaixo, quando vocês dois pegaram o meu dinheiro.
Isso tudo aqui é um plano para saber se vocês têm caráter para trabalhar nessa empresa. Eu me passei por um mendigo que tava mexendo ali no lixo e coloquei um dinheiro no chão para ver se vocês dois eram aptos para trabalhar aqui. E vocês não estão, vocês me roubaram. Eu quero meu dinheiro de volta e que vocês saiam daqui agora. O que você tá falando, meu senhor? Exatamente. Isso me soou tanto quanto ofensivo. É, eu não tô entendendo nada. Tipo assim, isso é calúnia, você não pode falar isso. Nas entradas do meu prédio tem câmeras. E além de ter visto com meus próprios olhos, eu quero que vocês dois devolvam meu dinheiro agora e saiam daqui antes que eu chame a segurança pra vocês. E quanto à senhora, não precisa nem dizer nada. O seu caráter é indispensável. Tá bom, já entendi. Já entendi tudo. Você vai contratar ela com duas páginas de currículo. Olha, fica à vontade. Quem pede é a sua empresa. Quer saber de uma coisa? Eu não preciso disso aqui, não. Isso aqui é merreco. Quanto à senhora, olha, não precisa nem dizer nada, tá? Não importa se o seu currículo tem 2, 3, 4, 10 páginas. O que importa é que a senhora tem caráter. A senhora se mostrou uma mulher íntegra, que pensa nos outros, sabe? E que sabe a honestidade, que sabe o que é seu e o que não é. Parabéns, a senhora tá contratada. A senhora é a nova gerente dessa empresa de engenharia florestal. Nossa, eu fico muito feliz pelo cargo e o senhor não vai se arrepender. Muito obrigada mesmo.